gente, tudo bem? O meu nome é Ana Freitas e hoje vamos conversar muito sério sobre um assunto importante. Se você está pensando em morar em outro país, se você tem dúvidas, se você pensa se é o certo, se é o errado, se aquele é melhor, se aquele é o pior, hoje a gente vai conversar sobre isso. Vamos lá? E como vocês já sabem, vamos logo dando um like, vamos logo comentando. Mande para aquele seu amigo que também está em dúvida, que tem vontade, sonho de morar em outro país, para acompanhar esse vídeo com a gente. Vamos lá? E já para começar a temática, a primeira coisa que eu tenho para dizer para vocês é: gente, não existe país ruim, não existe país bom, não existe país melhor ou pior, entendeu? Não existe uma escala de melhores países e tal. O melhor país sempre vai ser aquele que te acolhe, que te dá um bom trabalho, que te dá uma boa vida, que te faz conhecer bons amigos e que você se sente bem morando nele. E aquele país que vai te dar mais dinheiro é como eu disse anteriormente. É aquele que te dá um trabalho, que te acolhe, entendeu? E isso tudo também vai depender bastante se você tiver um curso universitário terminado, se você tiver o seu ensino médio terminado, porque tem alguns países, principalmente os europeus, que são muito difíceis. Se você não tiver uma universidade, eles vão botar você para trabalhar com alguma coisa que eles não querem trabalhar. Se é que você me entende. Tipo, bartender, garçonete, garçom. Principalmente quando a gente vem da América do Sul, eles já têm isso na cabeça. Ah, é da América do Sul, pobre. Entendeu? Muitos países da Europa são assim. Então vamos ter cuidado, vamos pesquisar, vamos procurar aquilo que a gente está buscando e relacionar. Se você está procurando um trabalho de advogado, procure um país que precise de advogado. Se você é médico, procure um país que está procurando médicos, entendeu? Porque se você vai com a esperança de encontrar quando você chegar lá, meu querido, sinto te dizer, mas você vai ficar perdido, você vai ter trabalhinhos difíceis, você vai sofrer, vai se sentir sozinho. Então, procure sempre antes, pesquise sempre antes, tá bom? Outra coisa que eu também quero dizer pra vocês é: gente, não julgue um lugar sem você ter ido, ter morado, não ter visitado, ter morado. Porque quando você vai de turista para conhecer um país, você vai conhecer uma coisa. E quando você mora nesse lugar, é outra coisa completamente diferente. Então, pesquise, vá, se você puder, fique uns meses, more uns meses nesse lugar. Se você não gostou e tiver a oportunidade de morar em outros lugares, vá. Mas não fale por falar. E isso eu venho dizendo justamente por um comentário que teve um vídeo meu, de uma pessoa que se referia com muita raiva, direcionada à Argentina, né, a Buenos Aires. E convenhamos, a Argentina não é um país perfeito, não é maravilhoso, não é um conto de fadas, nem nada. É um país como qualquer outro, e é um país da América do Sul. Então a gente já sabe, já conhece que tipos de problemas pode ter o país, né, pode apresentar o lugar. E como aconteceu comigo, o país me recebeu muito bem, eu tive muitos trabalhos aqui, muitos não foram tão bons, eu tenho que admitir. Bom, e falando sobre isso, de morar em outros países e tal, eu queria comentar que tem alguns países que te pagam pra você morar no país deles, estudar a língua deles e trabalhar pra eles. Obviamente, os trabalhos, como eu disse anteriormente, trabalhos que eles não querem fazer, porque a maioria da população desse país é formada em alguma coisa e faz, né, e segue a carreira que se formou. Se eu não me engano, o Canadá fazia isso, é um país maravilhoso para morar, para quem está procurando trabalho e quer se capacitar em alguma coisa, né, principalmente para os que querem aprender outro idioma. Canadá tem duas línguas, são duas línguas, que é o inglês e o francês. Depois, muitas pessoas vão para Portugal. Eu tenho uma amiga, uma das minhas melhores amigas, está em Portugal agora.
E geralmente as pessoas vão para Portugal porque dizem que é o país da Europa mais fácil de conseguir documentação, né? Mais fácil. Você demora um ano para conseguir a sua identidade, né? Como a sua autorização para trabalhar nesse país. Porém, a maioria dos trabalhos que não sejam tão difíceis, ou seja, tão pesados e tal, que você não quiser fazer, você tem que ter como mínimo o inglês como base para trabalhar nesses lugares. Eles te pedem inglês sempre. E se você tiver inglês, você pode conseguir um trabalho basicamente bom, de supermercado, de, não sei, um trabalho básico que não seja tão pesado, né? Outra coisa, gente, qualquer país que você tenha vontade de ir, pesquise e veja se você conhece alguém nesse país, se tem uma população brasileira, alguém que apoia e tal, porque quando você vai sozinho, sem conhecer ninguém, para um lugar completamente novo, com um idioma que você não entende, é complicado, vocês vão sofrer bastante. Não recomendo, sinceramente. Então, se vocês querem ir para algum país, que seja um país que vocês conheçam alguém. Se vocês não conhecem alguém, procurem algum grupo, algum lugar, alguma rede social que tenha pessoas brasileiras ou pessoas do seu estado que morem nesse país. Assim você não se sente tão abandonado e tão desamparado, porque eu tenho certeza que as pessoas que estão lá, elas vão ter solidariedade por você e vão te ajudar, e vão te guiar, e vão te ajudar a conseguir trabalhos, aonde você pode chegar a morar e tal. Então, sempre se mudem para um país que vocês conhecem pelo menos uma ou duas pessoas, para evitar seu sofrimento. Bom, e o vídeo de hoje vai ser um pouco mais curto que os outros, porque o que eu tinha para falar para vocês eu já falei, é o meu conselho master. Não morei em tantos países, mas eu sou uma pessoa que me mudei bastante na minha vida. Eu acho que não teve um ano de escola que eu não mudei de escola, ou seja, acho que só no meu ensino médio que eu continuei na mesma escola os 3 anos. O que eu tenho pra dizer pra vocês é isso, gente. O país certo vai ser aquele que cumpre com seus objetivos, com o trabalho que você tá procurando, com o tipo de coisa que você tá aspirando pra conseguir. E não tem país ruim, país bom, país isso, aquilo. O país bom vai ser aquele que te receba e que você possa ser muito feliz e conhecer pessoas maravilhosas. E é só isso, gente, por hoje. Eu mando um beijinho pra vocês, tá? E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!